first time I ever saw you, I fell in love when you entered the room. And when the light hit your face, we were just kids, but I knew right away that I will be with you until I stop breathing. I will keep loving you as long as my heart's beating. Oh, hold me close, promise you won't let go. I'm nothing without you, I don't know what I would do without you. You are the one I choose, I wanna grow old with you. I'm nothing without you, I don't know what I would do without you. Still in love with the way that you smile. And when I look in your eyes, I know that I will be with you. E aí, pessoal, como é que vocês estão? Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Gente, por aqui tá tudo bem, né? Ó, tomando aquele cafezinho bruto de bom. Cedinho aqui na roça. É, não muito cedo, né? Quando nós acordamos, tava mais cedo. E aí, pessoal, como vocês estão? Tudo bem com vocês? Com nós, graças a Deus, tudo 100%. Espero que esteja 100% aí com vocês também. Começando mais um vídeo bruto aqui no canal pra vocês, né, pessoal? De manhãzinha, não tiramos leite ainda, mas nós vamos tirar. Agora tá cedo, mas quando nós acordou tava mais cedo. E aí, quando nós estávamos dormindo, gente, tava bem mais cedo ainda, né? Vocês entenderam, né? Ai, ai, gente, a hora passa rápido amanhã, hein? No! Levantou, não era nem 6 horas, agora já é 6 e pouca. Daqui a pouco piscou, já é 7 horas. 8, 9, 10, meio de uma hora, o trem tá boa. A hora passa mesmo, a hora não espera, não. E parece que o dia que a gente tá com pressa, ela passa mais rápido ainda. Verdade. E aí, o que que nós vai... O que nós vamos gravar pro pessoal hoje? Pessoal, recebidão bruto, gente. Vamos gravar um recebido ali pra vocês. Os recebidos, né? Os. É um mais top que o outro. Todos os recebidos são brutos e bons. Mas esse, gente, esse é especial. Esse é diferenciado? Esse é um recebido que vocês vai... Depois vocês comentam aí. O que vocês vão achar? Né, dona? É. Eu acabei de tomar esse café aqui, hein? Já vou falar, né? É a placa. É, uai, já vou falar. É a placa. É a placa lá do sítio, gente. O Reginaldo, pessoal, que fez essa tábua pra nós. Essa placa, né? O Reginaldo e a esposa dele, Eliane, né, amor? Uhum. Muito obrigado pelo carinho. Ele entrou em contato com nós, falou que queria fazer a placa do sítio pra nós. Pessoal, é o Mias que nos deu aquela tábua ali. Acabou de falar que é a placa do sítio. É a placa do sítio. Mas eu tinha falado que era do sítio, né? É. Tinha, não sei, que rolo. É, mas é esse aí. Vocês vão ver ele agorinha, gente. Essa é uma placona bonita. Detalhe, meu amor, ele entrou em contato, falou que ia dar, né? Eles entrou em contato, falou que ia dar a placa e mandou os modelos tudo certinho. Nós que escolheu o modelo. Nós que escolheu, só que assim, gente, né? Não abriu ela ali, tá embaladinha, mas assim, pessoalmente vai deixar pra abrir junto com vocês. Vai abrir junto com vocês, mas já viu ela por foto, né? É, já viu ela, né? O modelo, isso, o modelo. E ele mandou o vídeo de que tava fazendo. É, também. Lá do negócio lá. Pessoal, mas aí a Ana vai deixar pra abrir junto com vocês ali, né? Uhum. O Reginaldo, ele tem um... Ele fabrica essas tábuas, né? Tábua igual aquela ali. É Ateliê RS Iporá. Lá no Instagram, vocês seguem lá. Quem precisar desse tipo de serviço, fala com ele lá, gente. Vocês vão ver. Vocês já viram aquela tábua ali, foi ele que fez, né? Nós já mostrou ela muitas vezes. Que nós nem usa ela no dia a dia. Muito difícil, né, amor? É, porque ela é muito bonita, gente. Aí nós... Nós... Uhum. Tem dó de arranhar.
Aí... Mas, gente, mas mostra de novo. Gente, olha aí. Vai usar pra cortar no dia a dia? Vira assim. Vou virar pra você. Não, só virar assim, ó. Não pega lá, tá meio embaçada. Gente, vocês acham que eu vou usar essa tábua aqui no dia a dia, gente? Não! Aí acaba que ela fica de enfeite aí, pessoal. Mas... Não vai não, hein? Mas nós já usamos ela. Nós já usamos ela. Já! Duas vezes. Pessoal, e tem um outro recebido ali que nós vamos abrir pra vocês também. Foi o Giba. Vocês lembram do Giba, gente? O Giba e a Porco mandou pra gente. Lá pro sítio também, casa nova. Era pra nós ter abrido, eles mandaram um presentinho pra Juju. Era pra nós ter abrido no dia das crianças. Mas foi... Gente, aquela uma tanta correria que a gente acaba que não consegue fazer as coisas no momento que é preciso. Então, mas nós vamos abrir. Hoje mandou, eu tô olhando aqui, falando pra vocês e olhando a caixa ali. Recebi lá pra casa nova nossa. Vocês vão ver, vão ficar legal o negócio que eles mandou lá, hein? Fica da hora em mim mesmo. E é isso, bora. Chega de enrolação, que nós vamos tomar um cafezinho aqui, porque aí quando nós pega, nós pega mesmo. Nós pega mesmo, né? Nós pega e mostra pra vocês. Aí, não, eu tô agoniado querendo ver também a placa. E não foi só essa tabuna aqui que deu, não. Foi outras, foi uma tábua de cortar mesmo assim. Mais pequena que eu. Aquela eu uso. Aquela você usa. Uhum, no dia a dia. Tem outros negocinhos, né? Que tem uma violinha, uma tabinha de viola. Aham. Uhum. É, gente, fala um negócio. Vai lá, gente, no Instagram deles. Deixar passando aqui, deixar na descrição. Que o trabalho dele, gente, é um mais lindo que o outro. Sensacional. Não, pra quem gosta de coisa de sítio, assim, coisa rústica, tábua, mesa. Cama. Não, de tudo, de tudo. Tudo. Eu acho que vocês imaginarem assim, eu quero uma panela de madeira. Que tem faz? Panela de madeira? Não tem não, né? Só caneca de lavar. As coisas. Mas é top. O trabalho deles é perfeito, gente. Diferenciado, hein? Tá gostoso? Uhum. Terminamos de tomar o cafezinho, gente. Olha aqui. Cortei um pedaço de bolo, gente, pra mim comer. Olha que delícia. Aí a Anja abriu o recebido. O Fabiano foi ali já tirar o leite das mimosas. Ó, já tá piando a vaca ali. E porque olha lá o tempão de chuva. Quer leite, amor? Não? Tem uns meio quilo de açúcar que o Marcelo pediu. É, daí também não exagera não. E 1 litro de café, tá bom de café? Tá bom. E 1 litro de café. É pra não precisar cortar aqui dentro de novo, ainda que eu bebo 2 vezes no mesmo copo. Ah, tá. Ele falou assim, põe um tanto assim. Eu falei, mas um tanto assim dá um copo de açúcar, ué. Põe um tanto assim de açúcar. Eu falei, ô louco, eu vou pôr esse tanto não, ué. E aí, pessoal, como é que vocês estão? Todo mundo bom? Eu tô bom, firme e forte. Vou ficar mais forte ainda. Vai. Vai ficar bem mais forte e depois vai direitinho pro banheiro. Gente do céu. Bezerra em sala, mano. Juzinha tá dormindo. E é isso, gente. Ah, esse bolo, gente, fubá, eu sempre fazia e a goiabada descia tudo pro fundo, né? Aí um dia eu fui fazer, vocês deu a dica aí, né, de passar farinha de trigo na goiabada, nos pedaços, né? E aí um dia eu fiz, passei a farinha de trigo, gente, vocês acreditam que mesmo assim desceu? Mas esse daqui, ó, vou te falar, viu? Esse daqui ficou, ao invés de descer, porque essa parte aqui do bolo, gente, é a de cima mesmo do bolo. Eu virei ele, só que depois eu virei de novo. Vocês entenderam, né? Essa parte do bolo é a de cima mesmo, então a goiabada ficou tudo pra cima. Não, pra cima e pro meio, né? Porque aqui não, os meninos comeu, então não tem, mas ficou tudo em cima e pro meio. Ficou bruto de bom, gente. Bora. Muito bom.
enquanto o Fabiano termina um leite, gente, eu tô ajeitando as coisas aqui, né? Lavando as vasilhas. Lavar as vasilhas, as panelas de ontem da janta, né? Mostrar o negócio aqui pra vocês. Olha aqui. O Fabiano já colocou tudo aqui de fora. A bruta. Pessoal, a gente acabou de acordar. Vou aqui mostrar. Mostrar o que ela e o Marcelo tá fazendo. Olha isso. Na verdade, você não tá ajudando, né? Né? Cumprimento, pessoal. Oi, pessoal, como é que vocês estão? Quem que é esse... Esse compadre aqui? É você. Assim, é um bezerrinho que tem que dar uma madeira pra ele. Agora, explicar certinho, é só o Marcelo. Por quê, Marcelo? A mãe dele é louca. Tem que ficar fechando ela dentro da manga lá do outro chão pra dar mamar. E ela não zela do bichinho, não fica perto dele. Você chega lá pra pegar ele, ela nem beija, querendo ir atrás dele. Tá vendo, gente? Tem até casca de ovo aqui. Deram ontem pra ele. Pra ficar mais forte. Pô, não te levar agora. Você tá lá na cadeira sentado bebendo um leitinho. Tadinho, gente. A mãe é doida e... Né? O bichinho não tem culpa. Aí tem que ficar fechando ele dentro da manga mais ela pra mamar. De volta aqui pra mesa, gente. Ó. Vamos lá. Vamos ao que interessa, pessoal. Sem mais enrolação, eu já tinha mostrado os trem aqui, né, que você já tinha colocado. Aí o Gil já foi correndo lá, pegou o recebido dela que já tá usado, né? Muito bem. Tá preso ao tamantinelo. Você acha que ela gostou ou não? É que vira assim. Vocês acham que gostou, gente? Ó, já tá tudo usado, gente, ó. Já fez as atividades todas, praticamente. Praticamente tudo mesmo, né, Juju? Tá, perto metade. Aqui, meu coelho. Cadê meu coelho? Aqui, meu coelho. Já terminei essa parte. Ficou bom, hein? Isso aqui, gente, o gibe mais a porfa que deu, né? Pra quem não sabe, quem que é gibe porfa, gente? Pessoal, o gibe a porfa tem um canal aqui no YouTube também. Já teve lá em casa no sítio lá. Ficou um dia com nós, deu uma mão pra nós lá. E gibe porfa pelo mundo. Canal aqui no YouTube. Gente, eles viajam, né? Pelo Brasil afora aí. Esse dia deu uma tranquilizada nas viagens, mas logo dizem eles que tá todo vapor aí com as viagens de novo. E eles mandaram um presente pra nós, né? A nossa casa nova. Olha aqui pra vocês verem o que é. O Giba tinha me falado o que era, gente. Vocês sabem o que é isso aqui? Aquele lá chegou no dia das crianças mesmo, né? Chegou a tempo, gente. Uh-huh. É recebido no dia das crianças. Anti-inseto, que a dona Alia tem, não gosta da bicharada, né? Ninguém gosta, né, gente? Ninguém gosta, é isso aí. Ó, olha como é que ele é. Tá vendo? Aí você aperta, ele fecha. E aí, pra subir? Aí você aperta. Que chique! Ele abre. Você sabe que eu tava tentando puxar isso aqui assim, ó? Eu tava assim! Que esse aqui tava aberto, né, amor? A caixinha tava aberta assim, gente. Veio fechadinho, mas nós abriu, né, amor? Aham. Tá vendo, pessoal? Mas de todo jeito, ele tem que ser um bicho muito pequenininho pra passar aqui, né? É. Ah. Não, mas mesmo assim, aí aqui fecha, acabou. Ele não passa pra cá, pra cima. Ah, parece. Ó. Que isso? Chique, hein? É um ralo, banheiro. E eu pelejando pra abrir coisando assim, ó. Nós é curioso demais, né, gente? Já, não é já viu. Você tava puxando o negócio, não. Eu não sei, eu tava mas... puxando a borrachinha. Eu acho que as caixinhas lá do de casa é maior. E então, agora? Agora você compra uma caixinha menor. Dá um jeito. Fechar? Fazer uma adaptação. Né? Eu acho que esse aqui é de 100, né, pessoal? Ó, de casa eu acho que é 150. Eu acho. Então, você acha, mas não tenho certeza, não. É, parece que é maior mesmo. É maior. Assim. Olha aqui, pessoal. Bom, primeiro aqui tá mostrado. Ô, louco, mas esse aqui tá aberto de novo. Esse aqui não foi eu que abri, não, gente? Foi eu que abri. Ah.
Eu vou tirar só um, pessoal, porque os dois são iguais. Dei dois, gente. O Anderson, né, amor? O que foi lá em casa falou que era pra nós poder tirar antes do piso. Eu falei, Bruno, coloca aqueles ralos linear. É outro ralo, pessoal, ó. Linear aqui onde é a saída de água dele. Aqui, ó. Mas tem várias saídas. Um aqui, outro aqui. Tem duas abertas. E essa coisa aqui, ó. Não vai tirar agora, é de inox, tá vendo? Só tirar as borrachinhas. Ah, tá. E aqui não tem. Aqui tem aquelas gradinhas por baixo? Como é que é? Não sei. Eu nem sei como é que é pra tirar isso aqui. Aí, ó. Ah! Ó, desmontando tudo. Segura aí. Isso aqui fica aqui dentro pra não passar sujeiras. Tá, e aí então em cima do. É, no piso mesmo vai ficar isso aqui. É, só que ele é dessa cor. Ah, tá. É porque tá com o negócio, né, plástico. Pra não arranhar. Achei que era ralinho mesmo, assim, só que ele é reto, né? A água ele sai água, por. Não, a água passa aqui na lateral, ó. Entendeu? Uhum. Entendeu? Tampadinho também, não passa em cima, não passa nada. Qual que é essa? Viu? Gostei. Esses que é bom, né, gente? Que não passa bicharada. Vou guardar. Gente, é dois desses, né? Então, eles deu pra nós aí os... Todos os ralos do banheiro, né? Pra mim, por esses linear aqui, no caso, lá, eu vou ter que cortar o concreto lá e ajeitar, né? E tampar aquele lá, que você tinha colocado lá um... Lá eu vou usar a caixinha daquele lá, eu vou usar. Ah, tá. Entendi. Na verdade, a caixinha eu vou tirar também. Tem que usar só o encanamento. Vou ligar aqui, ó. Aqui. Eu tenho que ligar lá, no caso, da pia do banheiro aqui. E a pia vai cair dentro do ralo e do ralo vai embora. Entendeu? Isso é pedreiro, é muito da pia, um bom pedreiro, tá? É, não é? Mais uma vez, Giba e Porf, muito obrigado, né? Muito obrigado. Que Deus abençoe aí vocês, né? Grandemente. Agora é? Agora... Pode ser esse. Você abre? Uhum. Você? Vou abrir com você. Uma ajuda moral. Bora abrir esse aqui agora, pessoal. E é do... O Reginaldo também que mandou, né? A esposa do Reginaldo, Eliane, mandou pra... Tô na área aqui. Eliane, muito obrigada, né? E Reginaldo também, né? Muito obrigada pelo carinho, né? Com nós, com a nossa família, né, amor? Cuidado, viu do céu? Deus abençoe eles sempre. Deus abençoe grandemente. É melhor, assim, ele abre sozinho, né? Com a mão. É que aquele canivete é um perigo, né, não? Tá preocupado. A dona Júlia já tá preocupada lá. Controle absoluta. Aham. Controle sua ferramenta aqui todo dia. Ô, Fabiana, minha madrinha não é pra você não. Rapaz. É o que eu tô pensando, não, né? Uma galinha. Não sei, não. Ai, que lindo! O que é isso? Eita. É aquele negócio de madeira, amor. Que é um que eu vi lá no Instagram que mostrei um dia. Vamos ocupar o terreno aqui. Ah, é de coar café. Lembra que eu te mostrei? E aqui vai a xícara? E a coisa, ó. A xícara? A xícara, vai a xícara. Ah, é verdade mesmo aqui o desenho dessa aqui, ó. Isso aqui, o nome será que é bandeja mesmo, amor, não é? É. Aí, pessoal. Olha aí o outro. Gente, isso aqui, nós falamos mais cedo, né? É tudo feito por eles mesmo lá, né? Olha que legal. E ele para, põe.
Não é aqui dentro, né? Ué, faz todo sentido. Não entendi a senhora, não. Firminho. Desata esse outro aí, amor. Que lindo. Ah, da galinha. É da galinha. Tá roupa. A roupa? Eu sou suspeita de falar desses trenzinhos, né, gente? É que vai os ovos? É, né, amor? Ah, é. É o que eu quiser, né, gente? Ah, mas no intuito eu acho que é os ovos, né? Porque tem duas galinhas. Que lindo! Chique demais, não é, pessoal? Pra quem gosta dessas coisas de madeira, gente, ó. E aí, aqui pelo jeito fica certinho, né, o parador? Vamos, a Juju, eu não gostei. Eu toma amei. Cuidado, Fabiano. Eu amei. Fabiano, o negócio é tomar cuidado. Dona Ari não quiser pôr isso aí na cama lá e tirar você da cama. Você gostou, Juju? Ah, não é possível. Agora eu fiquei preocupado. Lindo, lindo, lindo. Vamos abrir o próximo, porque senão eu vou ficar só admirando aqui, gente. Esse aqui é grande, hein? Oscar, ajuda pra abrir aí? Esse aqui vai usar dois canivetes. Vamos ver cá, madrinha. Deixa eu ir ali. Marcela ajudou aqui, gente, a abrir. Boa. Agora vai ser o cameraman de novo. Primeiro, vamos contar a história dessa placa pra vocês. Nossa, senta que lá vem a história, gente. Não, mas então eu tô de pé, então você anda louco. O Reginaldo falou assim, Fabiano, eu quero mandar essa placa pra vocês, mas tem um negócio, o mais difícil é o frete. Ele falou, nós consegue deixar ela em Goiânia pra você. Eu falei, rapaz, eu vou dar um jeito de buscar ela em Goiânia, arrumar alguém pra trazer, deixa comigo. Aí beleza, falei com o Ricardo, né, mãe? Uhum. Ricardo tem um conhecido que passava em Goiânia, vinha pra tudo, tava de vez em quando. Era pra ele trazer, só que o rapaz mudou de rota esses dias. Não, primeirinhas, o Ricardo era a Zélia, né? Que tava combinado deles... É, aí a Zélia vinha com o irmão dela de caminhonete, ia trazer pra nós e não deu certo. Depois falando com o Ricardo também, não deu certo. Gente, por último, quem trouxe a placa pra nós foi o Zé. O Zé, um dia desse, tava em Aparecida de Goiânia, eu tinha comentado com ele, falou, quer que eu leve sua placa? Aí, eu falei, uai, quero! Quer demais dar conta. Ele falou, então eu vou arrumar um Uber aqui, vou pedir pra ele buscar ela lá e trazer pra mim aqui. Aí ele pelejou com o Uber lá, gente, não deu certo não. Falou com o patrão dele, desengatou a carreta do caminhão, saiu andando em Goiânia, só no cavalinho do caminhão, foi lá buscar a placa. Saiu andando desde Goiânia, só no cavalinho. Só no cavalinho. Ei, pessoal. Não, e depois ele deixou num lugar, né, amor, aqui perto. Aqui perto aí assim. Ele ia passar numa rodovia aqui perto, deixou lá, né, foi lá e buscou. Pessoal, aí... Buscou onde, gente? Buscou onde? A gente contando esses feitos pra vocês, assim, né? A gente tem muito a agradecer, né, os companheiros que a gente tem. Todo mundo, né, amor? Faz força de ajudar aí. Faz força e, graças a Deus, a gente tem uns companheiros bons. Bom é bom mesmo, né? Então, vamos lá, carta de relação. Vamos abrir aqui. Vê se vocês vão gostar. Não, primeiramente... Você vai pra lá onde? Ele quer abrir. Lá no sítio, hein? Não, lugar, em cima da porteira. É, na entrada do sítio. Não em cima, é em cima, do lado. Do lado. Do lado do porteiro, gente. Agora vocês imaginam... Bora abrir. Vocês imaginam isso daqui, lá perto da porteira, gente. Não, mas tem que arrumar ela, porque ela tá de ponta cabeça. Meu Deus. Não é a metade da metade... Na metade do que eu vi no vídeo e, gente, pessoalmente é muito bonita. Não é, amor? Quer que ajude vocês, Brian? Virar ela? Muito mais. Vamos, pessoal, ver. É, ela vai ter que rodar, né, amor? Quer vir aqui, madrinha, pra mim ajudar ele a rodar? Cuidado, cuidado, Ju, peraí. Eu tô segurando. Nossa, que linda. Até o fundo dela, atrás dela é bonita. Que perfeição, gente do céu. Não, sem palavra. Gente, essa é a placa do Recanto. Que linda. E os desenhos que escolheu, né, amor? Uhum. Tudo
Esse aqui é um cavalo. Oi? Que de lomboi? Aham. Uhum. É. Vocês conhecem, gente, esses nomes aqui? Que linda. E o peso, né? Bruto, hein? Rapaz, que trem bonito, hein? Olha. Chique, hein? Falar assim, não. Acha um defeito? Não tem, gente. Não tem. Não tem. Simplesmente não tem. Adriana, tenta erguer ela aí, vamos ver. É. Engraçadinho. Amostradinho. Recanto El Shaddai. Fabiano. E... tá admirando, amor? É, pessoal. Esse é um trem bonito. Chique demais. E é bom que já deixou as argolinhas. É, que braba, né? Daqui um dia, pessoal, daqui um dia. Não vai, não vai pôr ela lá por enquanto, né? É. Pra começar, tem que comprar os pilar lá de pendurar ela, mas... daqui um dia, se Deus quiser, nós vamos comprar e vamos pôr ela lá. É. Ver, depois que nós mudar, né, amor? Recanto ao Xadais. Fabiana e Ária. E quem? Top, né? Top, top. Obrigado, Reginaldo. Pensa num cara que eu feliz. Obrigadão, Reginaldo e Eliane. Muito obrigado pelo carinho. Aí, como diz o outro, pelo esforço, né? Uhum. Não é fácil a gente fazer, né? Então, teve o serviço dele lá. Muito bonito mesmo. Muito bonito mesmo. E quem veio embalado foi ela. É, bem embaladinho. Vai embalar de novo, guardar ali dentro. Quem aí fazer sua encomenda, gente, ó, pode ficar tranquilo que... é embaladinho. A embalagem é... sensacional. Agora, o que aconteceu lá no curral, amor? Por quê? A vaca? Uma guerra lá com as vacas lá. Ai, brincadeira, gente. Essas aí é as que ele mais gosta, gente. Não adianta. Sabe o que é isso aqui? Tá calor demais, né? Aí eu fiz uma saída de ar, ar-condicionado. É a ventilação, né? É, gente, já tem reto aqui, meu. Tem copo. Embrulhar de novo. E aí, o que, que nós vamos fazer hoje, amor? Já vamos falar aqui, pessoal. Vamos organizar as coisas. Olha lá. Vai, fala. Pra onde que nós vai? O sítio. Acertou! Será que já cortou o capiaçu tudo? Tô curioso, Fábio. Será, Juju? Se Deus quiser já, né? Pra nós ver assim a vista limpinha. Tá mostrando chinelo, gente, que tá com o chinelo do pai dela. Então é isso, gente. Mais tarde nós vai... se Deus quiser, né, amor? Nós vai chegar lá de dia ainda. No sítio. Aí nós mostra pra vocês também, né? Nesse vídeo. Tem que ajeitar. Tem que coisa errada aqui, pessoal, primeiro, né? Uhum. Se Deus quiser, nós chega lá de dia hoje. Agora, a minha galinha aqui, gente. Agora eu tenho uma galinha pra pôr ovos. E um coador de café. Galinha dos ovos de ouro. Você tava falando de invernizar, né, amor? O negocinho ali, o que você fez. O Reginaldo me salvou agora, hein? Não, mas ai, é só você lixar e invernizar, ué. Agora fica com dois. Ai, que beleza, né, gente? Ai, ai. Still got your pearls hanging by my bedside. Still got your lips on paper in the trash now. I never knew love could be so sweet. I never knew it would sting. I never knew love like this would leave me in pieces. Oh, Emily, when did you fall out of love? Oh, Emily, when did the magic stop for us?
Já final do dia, pessoal, olha aqui onde nós estamos, gente, dentro do carro. Pessoal, nós ia pro sítio, né, final do dia. Hoje, né, gente, mas nós esperamos o seguinte, chegar o final do dia hoje, nós vai pro sítio. Mas primeiro nós veio aqui na cidade, agora eu vou contar vocês pra quê. Daqui 4 dias vai ser o aniversário da minha mãe. E vai cair num dia meio de semana que vai estar todo mundo ocupado trabalhando. Aí o que que acontece? Eu tinha falado com a Alia pra nós ir no domingo lá na casa dela fazer um almoço e tal. Só que aí o Luiz, mais a minha irmã, não vai poder ir. E hoje ela tá aqui na cidade. Ela saiu lá do sítio e veio aqui pra cidade. O que que nós chegamos todo mundo a acordo? Falei, eu conversei com a Alia aqui, mas né, falou com a minha irmã. Não, já que a mãe tá na cidade e vocês depois vocês não podem ir, vamos acabar de chegar aí, vamos passar uma carne pra ela, ficar junto com ela aí hoje. Porque aí vale pro dia do aniversário dela, né, gente? Faz dia que nós não comemos a carne assada mais, dona Sandra. Então ela vai estar ali hoje na casa da minha irmã. Nós já paramos aqui no mercado comprar uns trem, né? Aí vai juntar eu, a Regiane. E eu acho que o Marcelão, não sei. Mas eu e a Regiane, nós juntou nós dois, comprou um bolo. A Regiane já pediu o bolo. E vou pegar um pouco de trem aqui. A Regiane vai comprar mais um pouco de trem. Chamou minha mãe, né? Claro, né, gente? Ela tem que participar. Eu tava pensando, o pão seria surpresa, né? Mas aí agora já era. É, mas todo dia tinha que falar pra ela, gente. Que ela veio na cidade ali embora fazendo de novo, né? Ah, não tinha então, como, nem se falasse pra alguma coisa. É, só se falasse pra deixar pra ela ir amanhã, né? Mas é. Não vai ser surpresa, gente. Ela já sabe. Minha mãe já sabe que nós juntos, eu ia com o Mad, vou amassar a carne pra ela, passar o restinho do dia, né, gente? Já tá quase escuro já. Passar o restinho do dia com ela e vamos filmar pra vocês, né, gente? E aí depois daqui nós vamos pro sítio. É. Deus quiser. Juju tá aqui, o Marcelo não tá, né? O Marcelo tá. O Marcelão já chegou aqui, já deixei ele ali, já pegou a motoca dele. Dizendo ele que ia cortar o cabelo, arrumar as coisas dele, né, gente? Ele tá rapaz, então tem uns trem dele pra fazer. Foi cortar o cabelo, dizendo que ele queria que trocou um negócio na moto dele lá também. Então ele foi ajeitar as coisas dele e nós veio pra cá, no mercado, pra comprar os trem. Dona Alia tá ali, pondo uma capa num vídeo bruto ali pra nós. Vocês assistirem aí. Espero que vocês tenham gostado do vídeo, hein, gente? Que vídeo que é? É um vídeo lá, nós mostrando como é que tava sendo tratado o gado lá sem o trator, né? Mostra aqui o recebido, nós pegou também, a gente deixou o tio Marcelo. Ah, é verdade. Aqui, gente, ó. Mais um recebido do Gibe e a Porfo também. Foi eles que mandou isso aqui, hein? Pra Juju, né? O relógio e as pulseiras. Era pra ter chegado no dia das crianças isso aqui, gente. Mas não deu certo, chegou depois, né? Mas muito obrigado, Gibe e Porfe, aí de novo, né? Obrigadão. Fala obrigado lá, Juju. Obrigado, Gibe e Porfe. Você gostou? Muito. Fala as horas aí pro pessoal. Que hora que é, então? Você dá, tá bruta. 6:29. 6:29? Gente, como tá linda essa minha menina. Uma blusa muito bonita, tá uma lindeza. Então vamos lá, gente. Todo mundo de laço bruto, ué. Todo mundo laçado bruto. Viu só a coincidência? Vamos lá, então, pegar esses trem. Bora lá pegar esses trem, pessoal, pra nós descer pra lá, senão nós vamos chegar tarde. Saímos lá do mercado, já chegamos aqui na casa do Luizão, mas da Regiane. Luizão, meu cunhado, né? Pegamos uma carne lá. Isso aqui tem carne que eu comprei, que o Luiz comprou, mais a comadre. E aqui tem uma linguiça com uma carninha de porco também. Já piquei o tomate, tudo que nós comprou. Ajudar as meninas. Dona Alia já tá ali pondo a mandioca a cozinhar. E o Ju já tá brincando ali com a Lolô. Ó, o Luizão tá firme aqui. E aí, galerinha? Tudo bem com vocês? Caminhou agora, né, pô? Mas nós tá bom, né? Tá só esperando o cara do carvão que tá atrasado. Vamos ligar pra ele, ué. Olha, falou 7:30, 7:40. O que tá sendo aqui? Comprou uma mandioca. Era pra ter uma coisa do negócio aí. Não foi do negócio? Negociado? Uma bringa. É uma bringa ou um isqueiro? Ah, deixa eu mostrar pra vocês o bolo. Ó. Sandra, 50 anos, pessoal. Minha mãe tá fazendo 50 anos, graças a Deus. Se Deus quiser, muitos aniversários vão vir por aí. Gente, não é um bolo muito grande, porque foi em cima da hora, nós inventou tudo aqui, né? Só isso. Foi assim, vamos fazer hoje? Vamos fazer hoje. Chamou um pouco dos parentes, mais próximo, né? E ligamos pra eles, vamos ver quem vai poder vir, né? E nós?
Nós que é os filhos não pode fartar, né? Filho, genro e neto, tem que estar tudo junto. É o Douglas vem também, mas a família, né? Tá toda vez que faz qualquer coisa, tá misturado? É, não, tem que chamar, ué. Eu acho que tá cheio então, demais, né? Tá bom. Não? Tá nada. É que ligou agora, não. A comadre tá ajeitando o arroz? Tá. Lá na casa dela, gente. Isso aqui é um espaço que ela tem do lado da casa dela, né? Que ela aluga isso aqui, gente. E dia que não tá alugado, quando ela vai fazer algum comes e bebes, faz aqui. Acho que agora tá bom, né? Ah, tá. Tá bem cheio, né? Carona bonita, rapaz. Carona que veio. Chicosa toda. Olha ali, pessoal. Vou lhe mostrar a Eloazinha. Só crescendo, gente. Mas tá crescendo demais, hein? Mas tá crescendo. Olhando tudo o movimento, gente, ó. Oi, pessoal. Ó o olhão, gente. Isso tem brilhando na minha cara aqui. Ó, Valmerinda tá aí. Dona Merinda tá brilhosa, né, rapaz? Tá bonita a vovó, rapaz. Cheia de brilho. É. Uai, claro que é. A senhora é bonitona, hein? Tem que puxar a senhora ficar bonitão quando tiver de idade, assim, ficar bonitão. Meu, também. O Merinda de costas, o povo confunde com menininha de 15 anos. Rapaz. É, vai. Fala que não é a Merinda no baile aqui, como fazia. E eu chegava, daí eu pegava na cintura. Oh! Oh. E essa mocinha aqui, aí a avó dava uma olhada e falava, rapaz, você me respeita. Minha neta tá ali. Foi de dentro da beca lá, né? Foi danado? Foi. Agora você gosta de um forró, gente. Quando tinha um forró aqui do lado aqui é um barracão. Onde eles faziam uns forró antigamente. Aí Merinda não perdia um. A Merindinha era parceira. Trabalhava lá, dançava. Moiava o pano. É. Ainda vou pegar aí. Vai dançar um forró ainda? Tá certo. Tô no bailão dia domingo aí, de vez em quando. Aí eu vou cortar ela na porta. Lá, isso. Lá. Vai. Vai dançar, dona Merinda. Ajeitar. Onde tiver bailão, você não vai. Vai ver a dona Merinda dançando? Só ver o vestidinho. Ah, já tá pronto? Eu já. Tem um bom forró aí, vamos ver se é só dançar mesmo. Põe um forró ali no celular pra nós ver a dançar aí. Rapaz, igual dá de ser agora. Chacoalha. Eu tô ensinando a Luísa, se ela fosse assim. Não pode contar pra minha pai nem minha mãe. Rapaz, não, bom saber. Você agora já tá sabendo, né, Luizão? Bom saber. Pô, é bom, pô, menina. Papo neto perdido. É. Vó estraga, neto. Eu falo que a filha foi perdida, sabe? Essa menina vai dormir longe dele, vai dar um trabalho. Ué, mas. Filho gosta dos pais mesmo, hein? A Juju nunca dormiu uma noite longe de nós? Nunca, nunca. Nunca, nunca. Nunca dormiu. Um dia nós enterrou de ela dormir e não deu certo. Rapaz, se precisar de... Né, vai dar trabalho. Vai dar trabalho. Vai dar trabalho. Eu já dormi na camerinha, lá com a Sandra. Foi falar que vai dormir na casa de vocês lá e vai precisar sair, eu dorme. De boa. Não muito bom, mas dorme. Mas dorme. Ela não dormiu lá porque deu aquela dor nela, né? Foi, deu, comeu uma fritura lá e deu uma barriguinha, ligou. Lá você esquenta, bom bolde. Pronto, tudo zero. Fritura, dói na hora. Meu nossa, steak lá. Assim, manteiga, trem velho, né? É, não, mas é o óleo novo. Eu vi colocando óleo na panela. Ah, fritura. O problema é a fritura. Olha aí. O que você tá fazendo? É como? Vou pegar o celular. Tá vendo, gente? Por isso que eu não saio lá do Daber arrumando celular. É, deixa cair não, hein? Película novinha, capinha novinha. Vamos um casamento com o Daniel. Tá difícil. Pessoal, nós tá acendendo a churrasqueira pra começar os trabalhos. De novo. Mas já foi uma remessa já. É, mas foi filmando o trem cheio, vai falar que é a segunda. Gente, o povo chegou, eu esqueci de fazer umas filmagens aqui pra vocês. Eu tem interti conversando, eu nem tinha mostrado isso aí, né? Nossa Senhora. Mas mostrei a Eloazinha. Tá bom, né? Mostrou, né? Seu chefe. É o chefe. Aqui, tá uma...
Olha. Eu tinha sido enganado por mais carne, que eu vou esperar outra coisa. Ah, boa. Olha lá o Doc. Não, é porque a gente chegou. Aham, tô brincando. Um povo aniversariante ali, gente. O Doc tá lá pro Zian. Gente, eu não vou lá filmar eles, não. Chegar num por um, tá todo mundo tão intertido, né? Ah, ah. Ó, ela olhou, ó. Calma. A senhora tá boa? Minha mãe, tia Marinha, Lurdinha, o Edson, Doca, aí a Esther. Vocês não esperam, gente. Eu fui falando o nome dos outros pra lembrar o nome dela. Tem que usar a tática. Douglas, Tatiele. Esse aqui é irmão do meu cunhado aqui, ó. Parece? Ah, cara, mano. O branco do olho. O branco do olho parece. Parece. Abre o olho, bomba. Tá aberto, porque só um que abre mais, o outro já tá dando pra roubar. Ela nem tá vendo, né? Felicidade, muitos anos. Nós achando que o bolo ia ser pequeno, ainda sobrou o bolo. Rapaz, acho que eu comi um pedaço de bolo agora. Vocês acreditam que até agora não comi o bolo? Fiquei com medo do trem dar problema com as carnes, né? E aí? É. Não dá isso? Isso dá uma zebra, menino. Ou só dá problema com cerveja. Não é nada. Pessoal comeu o bolo, né, gente? O resto do povo foi-se embora. Nós ficou aqui contando umas histórias. O resto do povo foi-se embora. Ficou só os cachaços. É. Opa! Nem todos. Nem todos, né, gente? Olha ali, piscina. Nossa, tinha um olhão. Olha lá o Lolo mais Juju. Será? Torcida aí, gente. Ó, vamos fazer campanha. Se não for planejadinho, não vem não, hein? Tem planejar. Tem planejar, né, gente? Sem coisa planejada já é difícil. Sem planejar, então, treinar uma zebra louca. Nada, gente. Fazer um 2, 3, sem planejar, criei aqui. É, deu um trabalhozinho, né? Trabalho criou. É. Obrigada.
Ah, cria, né? Onde come um, come dois, come três. Come quatro. Como quatro, cinco, seis. Nós tava falando isso. Nós tava falando. Eu tava falando isso pro Luiz hoje. Nunca pousou longe de nós. Uma noite. É porque é acostumado com nós lá pra fazer isso. Não, eu tô brincando. Eu tô brincando, Ana, mas vai dar trabalho. Eu falei até pra cheiro, eu falei, a Ana Júlia é diferenciada. Ela fica aqui, ela fica até meia-noite, uma hora, duas horas, se a área mal que não tiver aqui. Eles entram pro quarto pra dormir, pode estar o menino que tiver, que ela vai atrás. Ela. É? Tá treinadinho. Meletinha nossa, aquela ali. Agora os da região não sabem se é dela ou se é meu, porque pra onde eu vou, carrega. Tá treinadinho. Eu gosto assim. Eu gosto assim. Eu gosto assim, é mostradinho. Eu vou até comer um bolo. Vou até comer um bolo. Quer comer um bolo, bombado? Vou levar pra você aí. O trem aqui engrossou. Com bolo aí. Senta e vai ver a história. O que é aqui? Aqui tem uma grande diferença. Aqui é só eu e a Sheila. A Sheila com três homens. Eu com uma mulher e dois homens. Entendeu? Só que a filha mulher é da mãe. Os filhos homens é da sogra. É, porque a parte. Ah, é? Que é? A gente, quando. Você vai ver. Você, eu quero que você engravida. Ela quer, você engravida. O Luizão. O Luizão falou. O Luizão falou isso pra nós também. Um dia. Eu pensava o seguinte: que eu, a outra menina, a Jane, a minha mulher, vem mulher. E vem vir. Mas a pessoa que tem filho, mulher. Ela tem a filha e o gê. É isso mesmo. Depois que cai. Olha lá, a pessoa que tem filho e mulher tem a filha e o gê. Eu já pensei também. A pessoa que tem filho homem. É? Porque geralmente o marido fica mais do que a família da esposa. Leva. Vai lá pra só. Pra fazer a vontade da mulher. Se não briga, o marido tem que aturar. Você pode arrumar 50 só, mas você não arruma. Claro, aí, aí você fala assim, graças a Deus. Deus. Vai ficar só quieto. Porque eu me acho o seguinte, eu não sei. Tem dia que eu tô lá em casa sozinho, fico pensando. Falar pra ela assim, você é a minha sogra que eu tenho. Aí eu falo que tem outra. Fala que tem outra. Olha, deixa eu te falar. Eu fiquei em casa ontem dia pensando assim, gente. Eu sou tão enjoada. Eu sou enjoada. Não, não. Fala mais uma vez. Eu sou enjoada. Pronto. Gravado. Lógico que eu sou enjoada. Você acha que eu não sei? Só que a minha joelha é como é que você é. A minha joelha é boa. Já me ensina como é que esse joelho é bom, eu preciso aprender. Eu, até hoje só conheço a ruim. É bom. Eu sou enjoado. Ué, bobada. Eu sou enjoado. Que dia que eu briguei com você? Não, briga não, hein? Não pode, hein? Família é família, tem que tolerar até. Com bolo na mão, hein? Eu tenho as minhas enjoeiras, mas tipo assim, Luiz precisou, eu tô disposto. Ana precisou, eu tô disposto.
Tá bom. Mas eu sou uma faxina pra fazer lá no sítio domingo. Não, é meio. Na parte de quatro do dia, né? Na parte de quatro do dia, não, eu tô disposta, ixi. Pessoal, dia seguinte, gente. Já estamos aqui no sítio, graças a Deus. Começar mais um vídeo bruto aqui pra vocês hoje, né? Sim. Eu ia falar que ontem, depois daquela hora lá, nós foi caçar um ninho, né? Caçar um jeito. Já tava baqueado já, vai. Tava cansado. É, essas idas assim, né? Andar de... Vai lá, vem cá, cansa, gente. Nós trouxemos a Lolo, pessoal, com nós. Tá ali pra dentro, mas Juju. O Marcelão quase não apareceu no vídeo do aniversário de minha mãe, né, amor? Uhum. Só que ele foi lá, gente, ele foi. Acho que a hora que ele foi, nós não tava filmando, sabe? Tava zanzando pra rua. Mas ele esteve lá também, né? E é isso aí. Estamos aqui no sítio hoje, gente. Feliz da vida. É uma semana, é duas semanas, né? Duas semanas nós vem aqui. Gente, parece mais de um mês, sério mesmo. Nossa, é tão... Vocês vão ver no... Chega aqui, parece tudo diferente. Parece que já tem mês que não vem aqui. Vocês vão ver no próximo vídeo aí como é que tá aqui, gente. Tá diferente mesmo. Por isso que ela tá falando que faz mês, nós não vem. Mas é isso aí, pessoal. A gente vamos ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Fiquem todos com Deus. Até o próximo vídeo. Nossa placona bruta. Eu fiquei feliz que aquela placa, gente. Guardadinha pra ser estreada aqui. Tá lá em casa. Gente, não perca os próximos vídeos aí que nós vamos mostrar pra vocês como é que tá as coisas aqui. O que nós vamos aprontar aqui esses dias, né, Dana? Esse dia. Esse dia. Hoje. Então é isso aí, gente. E tchau, gente. Até o próximo vídeo. Fiquem todos com Deus. Fiquem todos com Deus, gente. Até o próximo vídeo.